nascido no subúrbio nos melhores dias. Com votos da família de vida feliz. Andar e pilotar um pássaro de aço. Sonhava ao fim do dia eu me descer cansaço com as fardas mais bonitas desse meu país. Pai de anel no dedo e dedo na viola. Sorria e parecia mesmo ser feliz. E vida boa. Quanto tempo faz que felicidade e que vontade de tocar viola de verdade e de fazer canções como as que fez meu pai, de fazer canções como as que fez meu pai, de fazer canções como as que fez meu pai. Num dia de tristeza me faltou velho. E falta lhe confesso quem dá hoje faz. E me abracei na bola e pensei ser um dia um craque da pelota ou me tornar rapaz. Um dia chutei mal e machuquei o dedo. E sem ter mais o velho pra tirar o medo, foi mais uma vontade que ficou pra trás. E vida tua vai, no tempo vai. Eu sem ter maldade, a inocência de criança de tão pouca idade, troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. E assim crescendo eu fui me criando sozinho. Aprendendo na rua, na escola e no lar. De eu me tornei o bambambam da esquina. Em toda brincadeira, em briga, em namorar. Até que um dia eu tive que largar o estudo e trabalhar na rua sustentando tudo. Assim sem perceber eu era adulto já. E vida voa, vai, no tempo vai. Ai, mas que saudade. Mas eu sei que lá no céu o velho tem vaidade e orgulho de seu filho ser igual ao seu pai. Pois me beijaram a boca e me tornei poeta, mas tão habituado com o adverso, eu temo se um dia me machuca o verso. E o meu medo maior é o espelho se quebrar. Meu medo maior é o espelho se quebrar. Meu medo maior. Rapaz, o meu pai era um cara que, embora ele tenha morrido quando eu tivesse ainda 10 anos, era assim um ídolo meu, né? Uma pessoa assim que eu acordava assim de manhã e quando via, estava vendo Deus. Apaixonadíssimo pelo meu pai, ele era severo, mas não nos batia, né? Tinha um olhar muito forte, apenas a maneira dele olhar, ele já... A gente sabia se ele estava satisfeito com a gente, se ele não estava satisfeito com a gente. Tocava um violão divino, né? Tinha o hábito de levar lá para casa, assim, tipo Pixinguinha, né? Os amigos dele, com quem ele tocava e chamavam ele de mestre.
Tocava no Regional do Rogério Guimarães, tocava no, com Jacó do Bandolim. Com Noel Rosa não sabia, mas fui surpreendido agora pelo livro do João Máximo, que consta lá, quer dizer, se não fosse bom, não estava, sem ser um artista famoso, não estava no livro do João, né? Então, até hoje, eu tenho muito orgulho do meu pai. Ah, me lembro dele me levando na Galeria Cruzeiro, no Rio de Janeiro. Ele ia tomar lá a biritinha dele lá, aquelas cadeiras de vime, né? Saudosa Galeria Cruzeiro, que acabaram derrubando. Que nesse país o que é bom se derruba. E tem muita recordação dele. Amava muito ele, amo até agora. E, embora há 40 anos ele tenha morrido, eu ainda sonho com ele constantemente. Uma ocasião, meu pai, independente de ser um músico, né, da melhor qualidade, ele também era alto funcionário do Ministério da Fazenda. Então, numa ocasião, ele arranjou, né, uma transferência lá para a terra dele, Sergipe, e foi ser lá delegado do Tribunal de Contas, mas, na verdade, ele queria lá encontrar com os amigos, né, amigos do tempo de rapaz, para tocar violão e tomar uma cachaçinha. Tanto que ele, por ser delegado do Tribunal de Contas, era uma pessoa, né, pessoa do governo, uma pessoa importante e tal, mas enquanto os bailes, haviam os bailes no Palácio, ele estava lá na casa do seu Gerson, né? Era de chão batido, tocando violão e tomando uma cachaçinha no Cuité. Eu nasci no Rio de Janeiro, nasci no Meia, na rua Magalhães Couto. Vivi no Meia o tempo inteiro. O velho morreu, mas nós continuamos morando no Meia. Eu me criei no Meia. Eu no Meia, quer dizer, tem diversas etapas, né? Quando era pequeno, a gente subia muita água para roubar fruta, né? Jogar pelada na rua e soltar pipa, coisa de garoto. Depois fui conhecendo uma turma que gostava de música e eu já criado em casa, já com a música e tal, fui gostando de música e tal. E a gente se reunia sempre. Hoje em dia tem alguns músicos que naquela época eram garotos comigo, famosos como Elinho Delmiro, o Frederico, né, um guitarrista e tal. O Meia é da gente boa. E com 15 anos, mais ou menos, eu já comecei a ter que trabalhar, né? Porque a Maria ficou. O que o velho deixou foi pouco. E eu comecei a trabalhar para ajudar a velha, né? Minhas irmãs já trabalhavam e tal. Eu fui seu office boy, né? Na merchandising, não, na casa do Jess Silva. Seu office boy e tal. Lá, como office boy, eu me colocaram para ajudar o vitrinista, né? Eu aí, se deixar eu olhar, eu aprendo, hein? Não se esqueça. E eu olhando ali, ajudando o vitrinista, acabei aprendendo a profissão de vitrinista. Naquela ocasião era a profissão de bicha, né? Agora todo mundo é vitrinista. Antigamente, vitrinista, cabeleireiro, certas profissões que exigem mais uma delicadeza, uma coisa assim, as pessoas tomavam os profissionais como boneca. E tem até uma ocasião que, mas não vou contar. Eu estava fazendo a vitrina. Bom, que depois eu saí, né, dali e fui abracei a profissão de vitrinista, que era uma profissão, inclusive, que rendia uma grana até hoje. O pessoal, o vitrinista ganha dinheiro, porque é uma profissão artística, né? Você tem que decorar a vitrine lá da loja de maneira que sugira uma compra, né? As pessoas têm que gostar das roupas ou do que for que você exponha. Em uma ocasião, eu estava ali na Rua Uruguaiana, na casa que eu fazia a vitrine, e estava lá, né, aquela, um martelinho, né, um alfinetinho na boca e tal.
E com aquele jeitinho, né, de pregar o alfinete. E normalmente se coloca um pano, né, assim, no vidro da vitrine, por fora da vitrine, que é para poder você só quando tirar o pano aparecer a sua obra de arte. Mas nesse dia não tinha pano, né? E eu estava lá, na ponta do pé, né, com um martelinho na mão, fazendo uma vitrine. Quando eu olhei para trás, de repente tinha um negão olhando para mim, eu já fiquei meio cabreiro. Digo, pô, esse negão aí não sai daí. Olhei a segunda vez, o negão estava lá sorridente, olhando para mim. Eu falei, esse negão está me tomando como, né? Boiola. Aí virei para trás e apresentei as armas a ele. Ele foi embora correndo. Bem, é isso aí, mas isso sempre. É sempre com negócio de música, né? Sempre com negócio de música, porque é negócio de berço. Uma ocasião, nós resolvemos. Nós tínhamos aqueles showzinhos de amador no Atlas, ou no Mackenzie, que eram só os clubes lá do Meia, né? E uma ocasião resolvemos fazer um bloco carnavalesco. E tal, escolhemos o nome, Labareda do Meia. E olha, rapaz, fizemos um bloco bonito, inesquecível até hoje. Muita mulher bonita. As cores da labareda mesmo, vermelho e amarelo, né? A turma saía com os sarongues, uma coisa assim. E me chamaram para fazer os sambas. Eu já fazia música, mas só para cantar ali mesmo, né? Na calçada ali com a rapaziada e então, tal. Não pensava em me profissionalizar, não. Mas aí eu comecei os blocos do samba, do labareda. Geralmente quem ganhava era eu. Você até me lembrar aqui de um. Entendo a Rosa? Eu já mandei pra ela um botão de rosa amarela para fazer renascer o grande amor da vida. E vou dizer a ela quanta saudade eu senti. Volta, amor, entenda a rosa. O meu coração não pode resistir. Laia. Volta, amor, entenda a rosa. O meu coração não pode resistir. Não quero mais sofrer. Não quero mais chorar. Quero voltar a sorrir. Volta, amor, entenda a rosa. O meu coração não pode resistir. Lararara. Volta, amor, entenda a rosa. O meu coração não pode resistir. A labareda acabou, começou. Sabe, umas políticas lá de negócio. Foi crescendo, foi ficando um bloco grande. Aí tinha um probleminha lá também, só quem ganhava o samba era eu. Eu só ficava lá meio preocupado, começaram a fazer uma política lá diferente. Aí o labareda virou cinzas. E outro samba também, que era o samba do Labareda, que acabou sendo. Essa música que eu acabei de cantar agora foi gravada pela Elisete Cardoso, depois. Eu também depois gravei num disco e tal. Mas a primeira a ser gravada foi Espera Nega. Espero, nega, que o dia ainda chega. Espero, nega, que o dia ainda chega. Eu vou te enfeitar de seda chinesa, de saia de roda, de laço vermelho. Almoço e jantar, só você de caviar. Espero, nega, nega, que o dia vai chegar. Espero, nega, que o dia vai chegar.
tenha paciência, beba Coca-Cola, um chiclete esbola, o tempo passar, e no momento meu capital não dá. Espero, nega, nega, que o dia vai chegar. Espero, nega, que o dia vai chegar. Isso aí. Logo depois, bom, isso tudo está, né, amadoristicamente. Quem gravou esse samba, Espero Negra, foi o Conjunto Nosso Samba. O grande Conjunto Nosso Samba. É, até hoje está aí, né? Genaro, Carlinho, Gordinho, Barbosa, No, Estênio, rapaziada quente do samba. E com isso, né, eu já gravei esse samba já através do Moacir Silva, grande saxofonista Moacir Silva, que também era saxofonista da Elisete Cardoso. Eu fui lá mostrar esse samba, gravei com o Conjunto Nosso Samba, e depois, num dos ensaios no Mackenzie, lá no Meia, né, ensaio do bloco, eu conheci o Paulo César Valdez, meu parceiro, meu amigo Paulo César Valdez, que é filho da Elisete Cardoso. E aí, Paulinho escutou meus sambas, eu cantei uma opção de samba lá. Ele escutou meus sambas e chegou para mim e disse: você não quer gravar com a Elisete? Eu falei: quem sou eu, meu amigo? Gravar com a Divina? Ele disse: não, seus sambas são muito bons e tal. Vou lá te levar, vou apresentar ela. Eu pensei que era negócio de porre, né? Geralmente, né, depois de tomar um negócio, todo mundo promete tudo, todo mundo arma tudo. E o Paulinho sumiu, ele estava fazendo odontologia, se não me engano, em Valença, uma coisa assim. Sumiu no ano seguinte, ele disse: pô, rapaz, você não me procurou, rapaz? Eu falei para você que... Eu falei: quer dizer que é verdade mesmo? Ele disse: é, então me levou lá na Elisete. E eu fui lá. Eu cheguei lá assim, ó, de medo, né, para cantar para Elisete Cardoso. Levei um violãozinho, né? Eu não toco violão, mas faço um feijão com arroz. E fui lá e mostrei lá 12 sambas para ela. Ela escutou os 12, aquela coisa divina que ela era, né? Escutou os 12 e falou: seus sambas são todos muito bonitos. Eu aí, né? Parecia mentira, mas... E eu estou gravando um disco. Você vai procurar lá o Hermínio Belo de Carvalho na segunda-feira, uma coisa assim. Que ele está escolhendo músicas. Eu fui lá no Hermínio, mostrei assim umas 5 ou 6 músicas. Ele disse: aquela primeira que você cantou é aquela primeira que você cantou. Lararaya, laya, lararaya, laya, lararaya, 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 laya. Eu cansei de viver chorando, cantando agora sou feliz. A tristeza mora ali ao lado, e é bem fácil fazer o que eu fiz. Amigo, siga o ditado, que a música o amor conduz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Eu tenho no peito tesouro, o meu coração é de ouro, em samba de couro de lata. Não devo custão a ninguém, sou mestre e não sinto cansaço, a minha corrente é de aço. Se quer ser feliz, cante comigo também. Laraiá, laraiá, laiá, laraiá, laiá, laraiá, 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 laraiá. Eu cansei.
eu já havia gravado com a Elisete Cardoso, né? Já havia gravado com a Clara Nunes. E eu conheci a Clara Nunes através do Adelson Alves, né? Num programa do Adelson Alves. E, de repente, o próprio Adelson me chamou para gravar duas faixas num disco que ele ia fazer, chamado Quem Samba Fica. Uma homenagem que eu fazia à minha saudosa mãe. Mulher Valente e minha mãe. Mulher valente é minha mãe. Olha aquela velhinha de amargar. Levanta às 5 horas da manhã e só volta pra cama quando o dia terminar. Mulher valente é minha mãe. Olha aquela velhinha de amargar. Levanta às 5 horas da manhã, só volta pra cama quando o dia terminar. Dos seus 62 de existência, tem 40 de sofrência, mas não é de se encosta. Ela lava, ela passa e cozinha, ainda vê 3 novelas na televisão. E a roupa anda muito certinha. Com essa velhinha eu não fico na mão. E me acorda xingando, malandro. Levanta que é hora de ir trabalhar. Mas se eu não dormir em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Mulher valente é minha mãe. Olha aquela velhinha de amargar. Levanta às 5 horas da manhã e só volta pra cá. Só volta pra cama, vamos de cadeira. Fazendo pico, pico, pico. Nesse mesmo disco eu gravei uma música, eu fiz em homenagem ao seu Natalino José do Nascimento, Natal da Portela. Eu, nessa época, era funcionário da Caixa Econômica. Eu já fiz de tudo, office boy, vitrinista, não sei o quê, funcionário da Caixa Econômica. Estava correndo atrás para poder sobreviver. E já era portelense, já gostava da Portela nessa ocasião. E estava ali na Caixa Econômica, justamente, de Madureira, onde eu conheci, né, o Natal da Portela. E aí fiz uma música para homenageá-lo. O Homem de um Braço Só. Um braço só, já fiz o que você não faria. Acho que era covardia eu ter 2 braços também. Também com 1 braço só eu já dei muito trabalho. Carteei muito baralho, bem melhor do que ninguém. 1 braço só já dei tapa em vagabundo. Dei a volta pelo mundo, mas também já fiz o bem. 1 braço só vou viver a vida inteira, mandando em Madureira e em outras terras também. 1 braço só, eu comando na avenida, a minha Portela querida. E que me quer tanto bem, a minha Portela querida. E que me quer tanto bem, a minha Portela querida. E que me quer tanto bem, 1 braço só. Mesmo depois que comecei a gravar, eu mesmo cantando, eu sempre continuei a dar. Eu compunha e dava músicas para os cantores, né? Os cantores me pediam música e eu dava música para eles. E aí, nessa ocasião, nessa mesma ocasião, eu dei uma música para Eliana Pittman e fez um grande sucesso. Foi sucesso até internacional. E
era uma música que falava da plataforma continental, das 200 milhas marítimas que o governo brasileiro tinha implantado, até chegaram a me confundir, né? Me confundir com a turma aí que fazia música para a Revolução. Mas não era nada disso, não, porque depois que essa música fez um grande sucesso, quando o embaixador, isso aí saiu na revista Time, meu samba saiu na revista Time, e eu trabalhando na Caixa Econômica, dizia o seguinte, que quando o embaixador americano veio ao Brasil para tentar diminuir a extensão da plataforma marítima, o embaixador brasileiro disse o seguinte: agora já não há mais tempo, porque todo o povo brasileiro já canta um samba que diz: vai jogar a sua rede das 200 para lá, pescador dos olhos verdes, vá pescar de outro lugar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Vai jogar a sua rede das 200 para lá. Pescador dos olhos verdes, vá pescar outro lugar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. E o barquinho vai, com o nome de Caboclinho, vai puxando a sua rede, dá vontade de cantar. Tem rede amarela e verde, o verde azul desse mar. Esse mar, esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Obrigado, seu doutor, pelo acontecimento. Vai ter peixe e camarão, lagosta que só Deus dá. Pegou bem a sua ideia, peixe é bom pro pensamento. E a partir desse momento, o meu povo vai pensar: esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse meu primeiro LP, ele fez um sucesso razoável, mas no Rio de Janeiro, né? Isso me deu a condição de fazer o segundo LP. Aí no segundo LP eu já estourei uma musicazinha chamada Mim, do Paulinho César Pinheiro, chamada Batendo a Porta. Como é que vai? Saúde boa. Não foi à toa que você mudou daqui pra melhorar. Mas pode entrar, a casa é sua. E não repare a casa humilde que você trocou por um solar. Pode sentar, fica à vontade. Me deu saudade de um amor, infelizmente já não há. Pode falar, pode sofrer, pode chorar, porque agora você não me ganha. Conheço essa manha e não vou me curvar mais. Pode tentar, pode me olhar, pode odiar, pode até sair batendo a porta que nem já é morta do lado de cá. Fundei bom bem, mas fundei bem. Tinha uma música
nessa LP também, que eu gostava muito, e que posteriormente foi gravada pela saudosa Elis Regina, né? Ela gravou muito bem, uma música chamada Eu, Hein, Rosa. Eu, hein, Rosa, se manca, segura essa banca de escrupulosa. Eu, hein, Rosa, o meu jogo é na retranca, área muito perigosa. Você parece que me lembra mais de tempos atrás. A tua figura era vergonhosa. Eu me dividi querendo reconstituir a quem hoje vi. Vira o rosto assim, mas eu nem me abalo. Você vai sair do cavalo quando precisar. Mansa porque a contradança é mais audaciosa. Eu, hein, Rosa, apelar pra ignorância é uma coisa indecorosa. Acho que estou é forçando demais as cordas vocais. Você não merece um dedo de prosa. E pra resumir, faço questão de conferir se quebra ou não um vaso ruim. Saia no pinote, se não vai ser de camarote quando precisar de mim. Eu, hein, Rosa, bem mansa porque a contradança é mais audaciosa. Eu, hein, Rosa, apelar pra ignorância é uma coisa indecorosa. Acho que estou é forçando demais as cordas vocais. Você não merece um dedo de prosa. E pra resumir, faço questão de conferir se quebra ou não um vaso ruim. Saia no pinote, se não vai ser de camarote, eu vou assistir seu fim. Logo a seguir, no LP, LP chamado Espelho. Não, ainda não é no LP chamado Espelho. No LP chamado Vem Quem Tem, eu fiz dois grandes sucessos. O primeiro foi Nona Madeira, que foi um sucesso nacional. E quando eu já ia gravar outro disco, as emissoras de rádio escolheram uma outra música chamada Mineira. Então, nesse LP... Uma coisa difícil aqui no Brasil é o seguinte: você faz um LP com 10 músicas ou com 12 músicas e só estoura uma, só toca uma. Não tem espaço para as outras. Até umas carinhas aí que fazem o seguinte: ele bota uma música boa, o resto bota só boi com abóbora para poder guardar as outras boas para o próximo disco. Mas eu não gosto de fazer isso, não, eu gosto de caprichar. Nona Madeira foi um grande sucesso. Eu sou é madeira, samba de roda já dei muito nó. Em roda de samba sou considerado de chinelo novo, brinquei carnaval, carnaval. Tu é madeira, meu peito é do povo, do samba e da gente. E dou meu recado de coração quente, não ligo a tristeza, não furo, eu sou gente. Tu é madeira, trabalho é besteira, o negócio é samba. E samba é ciência e com consciência, só ter paciência que eu chego até lá. Sou nona madeira, venha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É apaga da praga que eu vou te rogar, devagar. Sou nona madeira, venha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É apaga da praga que eu vou te rogar. Pim, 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 pim
Clara Nunes. A Clara Nunes é muito importante na minha vida, não só como cantora, mas como ser humano também. Era um ser humano fantástico, uma mulher que alegrava qualquer ambiente. Onde ela chegasse, a alegria estava próxima. Ela transmitia, mulher de um carisma fantástico. Minha comadre mesmo, minha madrinha da minha filha, junto com meu compadre Paulo César Pinheiro, uma mulher que deu grandes alegrias a esse país e a nós todos da música brasileira, principalmente do samba, porque era uma verdadeira dama do samba, uma artista que, quando subia no palco, ficava assim com 2 metros de altura. Tinha uma luz, tinha uma aura fantástica e que, infelizmente, foi embora. Mas eu tenho orgulho de tê-la homenageado antes dela partir. Clara, abre o pano do passado, tira a preta do cerrado, põe recongo no gongado. Anda, canta o samba verdadeiro, faz o que mandou o mineiro. Ó, mineira, samba que samba no boli, que bolho é morena do balaio, molha se embala no som dos tantãs. Quebra no balacoche do cavaco e rebola no balaco, bapa e se embola nos balangantãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, e bem naquele bamboleado, e digo que eu também sou bam, bam, bam. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Oi, sarava, mineira, guerreira, que é filha de algum conhaçã. Samba que samba do boli, que pode morena do balaio boli, se embala no som dos tantãs. Quebra no balacoche do cavaco, rebola no balaco, baco e se embola nos balangandãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, e pena aquele bamburijado, de contra vem sou bam bam bam. Ai, cai no samba, cai, e o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, o samba vai até de manhã. Oi, sarava, mineira, guerreira, é filha do Ogum, conhaçã. A morte da Clara foi, talvez, um dos momentos de emoção mais forte e de tristeza que não só eu, mas todos nós tivemos, porque ela teve uma morte lenta. Existia entre todos nós, o Brasil inteiro, existia uma esperança que ela pudesse se recuperar, ficar entre nós. Fizemos de tudo. Tudo que você puder imaginar. Procuramos todos os amigos, os maiores médicos, os maiores cirurgiões, os maiores macumbeiros, os maiores esoteristas, enfim, tudo que a gente podia fazer, a gente tentou. Foram 20 dias de muita angústia, sempre com uma esperança, mas muita angústia de não se poder nem dormir.
Fizemos tudo, mas infelizmente não deu. A voz do senhor falou mais alto. E 3 dias depois da Clara ter morrido, apareceu uma música no Fantástico. Uma música que já tinham fizeram. E aquilo me deu muita tristeza. Alcione tinha falado para mim, João. Depois, algum tempo, né? Depois de uns 20 dias, falou, João, eu li uma frase do como é o nome? Do Arthur da Távola, que chamava a Clara de um ser de luz. E fomos a uma missa da Clara, a missa ecumênica, lá na Portela. Todas as religiões e tal. E ao sairmos de lá, todos fomos de branco, fomos a um restaurante, jantar ali em Jacarepaguá. E o saudoso também, Mauro Duarte, estava cantarolando um negócio assim. Eu já tinha começado a fazer o samba. Um dia, um ser de luz nasceu. E aquilo que ele cantarolou ali me deu assim, a impressão de que o que eu estava fazendo, se juntasse ali, era o mesmo samba que nós estaríamos fazendo, sem termos nos falado. Daí falei com ele, ele achou que sim também. Nós fomos procurar o Paulinho Pinheiro para fazer a letra da música, junto conosco. Ele estava super abatido, sangrando. E não. E eu aí convenci ele, falei, Paulinho, 3 dias depois que a Clara morreu, já tinha um samba dela no Fantástico. Tinha muita gente fazendo samba para ela já quando ela estava no leito. Né? E nós que somos autores que mais gravamos com ela, temos a obrigação de fazer um samba que seja definitivo, para que nenhum outro, né? Que nenhum outro nem se atreva. E aí fizemos um Ser de Luz. Eu, Mauro Duarte e o Paulinho Pinheiro. Choramos muito para fazer. Era cada vez que a gente se encontrava, era um derramar de lágrimas. E saiu, a Alcione gravou, graças a Deus, foi sucesso. E nenhum outro samba também ficou. Um dia, um ser de luz nasceu numa cidade do interior. E o menino Deus te abençoou. De manto branco ao se batizar, se transformou num sabiá, dona dos versos de um trovador, e a rainha do seu lugar. Sua voz, então, ao se espalhar, corria chão, cruzava o mar, levada pelo ar. Onde chegava e espantava a dor, com a força do seu cantar. Mas aconteceu um dia, foi que o menino Deus chamou, e ela se foi pra cantar, para além do luar, onde moram as estrelas. E a gente fica a lembrar, vendo o céu clarear, a esperança de vê-la sabiá. Sabia que falta faz sua alegria. Sem você, meu canto agora é só melancolia. Canta, meu sabiá, voa, meu sabiá. Adeus, meu sabiá, até um dia. Canta, meu sabiá, voa, meu sabiá. Adeus, meu sabiá, até um dia. Eu todo ano boto o bloco do Clube do Samba
na Avenida Rio Branco. E o bloco do Clube do Samba é um negócio muito interessante, porque a gente está sempre fazendo uma sátira, que é uma coisa que a gente faz sem ser uma coisa violenta, mas é uma coisa resgatando, inclusive, aquilo que se fazia no carnaval do passado, né? Aquelas marchinhas, aqueles sambas, brincando com o governo, essa coisa toda. Então, por exemplo, ano retrasado foi Marajá ou Maracujá? O tema. O meu povo tá feliz e veio pra rua sambar, sambar, sambar. É que agora no país a gente já pode votar, votar, votar. A disputa foi cerrada. A disputa foi danada, quase que saiu porrada. Mas só um pode ganhar. Teve até rabo de arraia, maragato e coisitar. E agora a esperança. A esperança tem que esperar. É Marajá ou é Maracujá? É Marajá. Ano passado foi tem cupido no Planalto. Tem cupido no Planalto. Seu Cabral caiu do galho, passarinho voou alto, tem. Agora esse ano, não tem meu pé me dói, me dá minha calói. Esse é o bloco do Clube do Samba, né? Agora o Clube do Samba foi uma coisa. Em 79, não se ouvia música brasileira no Brasil. Estava mais ou menos parecido agora, mas era pior, porque tinha tal da discoteque. E discoteque não precisava de músico, não precisava de nada, era só fita, né? Música mecânica. Os músicos já estavam todos desempregados, existia o maior... Ninguém sabia o que ia fazer. E sempre que a gente se encontrava, assim, numa coxinha de televisão, de um show, a gente comentava sobre isso. O negócio estava sufocante. Um dia eu acordei meio inspirado e pensei, pô, nós temos que fazer alguma coisa. E aí me veio uma ideia, aquelas ideias que dá aquela coisinha gelada aqui na barriga. Essa ou dá certo ou então dá morte. Que era fazer um clube, né? Uma coisa que, um lugar onde nós pudéssemos nos reunir para curtir e cultuar a música brasileira. E fiquei andando de um lado para o outro, assim, nervoso com aquela ideia, acho que vai dar certo, vou chamar fulano, vou chamar Beltrano, vou chamar Ciclano. E recebi um telefonema de um amigo meu, e amigo também do samba, meu amigo Antônio Carlos, aos 30 de Ataíde, que queria fazer, tinha ganho um espaço no Jornal do Brasil para escrever uma página sobre os pagodes de quintal, que eu só conhecia, eu conheço. O samba da Doca, o samba de não sei quem. Tá. E eu falei, conheço sim. Posso, pode me levar lá? Posso te levar. Mas agora, peraí, deixa eu te passar uma ideia aqui, que está na minha cabeça aqui, está me deixando louco. Aí ele falou, qual é a ideia? É o Clube do Samba. Eu falei, Clube do Samba? O que é isso? Eu digo, é um lugar assim, assim, tal, que a gente tem que criar para... Pô, rapaz, isso aí é um espetáculo. A matéria que eu vou fazer já vai ser essa. E de noite ele já apareceu lá em casa com um advogado para fazer o estatuto, um litro de uísque e um violonista. Nós ficamos desde 8 horas da noite até o dia seguinte tomando uísque, fazendo o estatuto e cantando, tocando violão. Bom, a matéria dele saiu. Deu o maior rebu, todo mundo se amarrou. Enquanto isso, nós chamamos todo mundo, Lígia Santos, Sérgio Cabral, Gisa Nogueira, Martinho, Alcione, Bete Carvalho. Chamamos todos, né? Roberto Ribeiro. E mais uns que nós chamamos não vieram também, né? Não vou falar o nome deles. Ney Lopes, muita gente, né? O pessoal se reuniu, achou que a ideia era legal. E aquela reportagem de uma página inteira no Jornal do Brasil saiu, todo mundo procurando. E já o Fantástico de fazer uma matéria. A sede do Clube do Samba passou a ser na minha casa. Em 6 meses, o Clube do Samba me expulsou da casa que eu morava, porque eu chegava às 6 da manhã em casa, num show, coisa e tal. Às 8 tinha um crioulo de cavaquinho querendo mostrar um samba.
não dava mais para dormir. A reunião ia até 4 horas da manhã. E eu com criança pequena em casa. E aí foi feito o Clube do Samba, começamos a dar uns bailes, fazíamos um fundo de quintal lá na minha casa mesmo, uns bailes na sede do Flamengo e tal. E conseguimos viver alternativamente durante muitos anos. Nunca tivemos nenhuma ajuda nem nada. Estamos parados já há uns 5 anos na atividade que diz respeito, quer dizer, estávamos parados há 5 anos na atividade que diz respeito à semana inteira de bailes e tal, mas o bloco todo ano sempre sai, né? E estamos voltando já voltamos agora em fevereiro, fazendo bailes lá na Associação dos Empregados do Comércio, né? Na Avenida Rio Branco. Um espetáculo. Temos promessa do nosso amado prefeito Marcelo Alencar de nos ceder uma sede, que já não é sem tempo. Então, está por aí. Esse ano saiu com... Não tem meu pé me dói, me dá minha calóia. É assim, ô terrinha, que tudo que se planta dá, que tudo que se dá se toma, que não tem vergonha de me envergonhar, de eu vir no bico da cegonha e cair devendo sem poder pagar. O banco quebra, o gato leva, o rato rói, não tem meu pé me dói, me dá minha calói. O banco quebra, o gato leva, o rato dói, não tem meu pé me dói, me dá minha calói. Aí depois tem mais um. Mas é um negócio de carnaval, né? Agora o Clube do Samba tem realmente o seu hino, que é Clube do Samba. O compadre Martinho gravou comigo. Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente banda. Eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente banda. Eu me amarro de montão. Tem gente de Madureira, de Vila Isabel e do Meia também. O pessoal da Mangueira, Leblon e Panembe, da Vila Vintém. Uma morena bacana de Copacabana me disse João. Eu passo toda semana com o Clube do Samba no meu coração. Melhor é viver, melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro. A dona Ivone Lara me disse que a Clara está muito bem e que o novo trabalho da Bete Carvalho não dá pra ninguém. Vejam vocês, Alcione e Roberto Ribeiro enfrentaram uma fila, foram comprar um ingresso pra assistir o show do Martinho da Vila. Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro de montão. Veja a nega Joselina, parece menina, sempre a debutar. Vivi cantando pagode, saracuteando pra lá e pra cá. Chico Buarque de Holanda tá tirando onda, não quer trabalhar. Vive batendo uma pole, tocando viola de papo pro ar. Melhor é viver, melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no Clube do Samba, nessa gente bamba. Eu me amarro de montão.
Rapaz, a vida é... é uma coisa que... é mais fácil compreender a morte do que compreender a vida. Porque o rio vai para o mar, depois ele se transforma em chuva, depois ele volta ao rio. Os filhos, os pais deixam os filhos depois passam a também serem pais. E esse processo, quer dizer, de crescer, nascer, morrer e voltar, é a coisa mais bonita que a própria vida tem. Quando eu olho o meu olho além do espelho, tem alguém que me olha e não sou eu. Vive dentro do meu olho vermelho, é o olhar do meu pai que já morreu. O meu olho parece um aparelho de quem sempre me olhou, protegeu. Assim como meu olho dá conselho quando eu olho no olhar de um filho meu. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão. Só sabe quem viveu, pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Sempre que um filho meu me dá um beijo, sei que o amor do meu pai não se perdeu. Só de olhar seu olhar, sei seu desejo, assim como meu pai sabe o meu. Mas meu pai foi-se embora num cortejo, e no espelho eu chorei porque doeu. Só que vendo meu filho agora eu vejo, ele é o espelho do espelho que sou eu. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão. Só sabe quem viveu, pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Toda imagem no espelho refletida tem mil faces que o tempo ali prendeu. Todos têm qualquer coisa repetida, um pedaço de quem nos concebeu. A missão do meu pai já foi cumprida, vou cumprir a missão que Deus me deu. Se meu pai foi o espelho em minha vida, quero ser pro meu filho o espelho seu. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão. Só sabe quem viveu, pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Meu medo maior é o espelho se quebrar. Meu medo maior é o espelho se quebrar. Meu medo maior.